Oi, eu sou Luciana Moraes, terapeuta floral. E você, que gosta de flores e plantas, aprenderá que elas têm ainda mais a oferecer do que beleza e perfume. Vem comigo assistir essa série de vídeos que eu estou preparando com muito carinho. Se inscreva no canal e ativa o sininho. Nos vemos em breve. Até lá!